Oi, estilosas, tudo belezinha? Então tá bom. Gente, hoje eu trouxe aqui uma maquiagem que eu ainda não defini o título. Não sei se vai ser um Se Arrume Comigo, ou se vai ser maquiagem glam, ou Se Arrume Comigo maquiagem glam fácil e rápida. Não sei, porque realmente ela não é difícil, ela é maquiagem rápida. É uma maquiagem que fica linda, gente, olha isso. A gente usou até pó compacto aqui hoje pra gente poder fazer esse olho. É muito fácil, não é difícil, tá? O difícil aqui que se torna é o cut que eu fiz, um semi-cut aqui. Mas se você não quiser fazer o semi-cut, não tem necessidade. É só vir passando a sombra normalmente, tá? Batom que eu estou usando, na verdade, não é um batom, é um lápis, tá? É da Oceane, paleta Souza pra Oceane. E esse aqui é o Vanessa, tá? Então ele é um nude mais pro tom do acinzentado, assim. Eu gostei, eu gosto bastante de batom nude, assim. Eu poderia também me jogar num batom escuro, um batom vinho, um batom roxo, da sua opção, gente. Mas eu gosto muito desses batons, assim, com esse tom mais nude. Então por isso que eu trouxe esse batom aqui. Na verdade é um lápis, né? Porque na realidade eu vou sair, gente, então eu queria aproveitar a maquiagem. Então eu falei, vou aproveitar, gente, vou gravar um vídeo. Por isso que eu tô falando que eu não sei se vai ser o Se Arrume Comigo, ou vou só pôr o título do glam mesmo. Então não sei, estou em dúvida. Mas, tirando isso, dá o um joinha pro coleguinha, certo? Quer esse joinha da coleguinha? Não, dá coleguinha aí, ó. Dá coleguinha, bom, foi mal. Dá o um joinha aí, que me incentiva a gravar mais vídeos pra vocês assim. Quanto mais likes eu ganho, mais feliz eu fico, mais empenhada eu fico em gravar vídeo pra vocês, tá bom? Se você não é inscrito aqui, aproveita e se inscreve também. Tem um botão aqui abaixo pra você se inscrever, ficar por dentro dos vídeos que virão por aí. Se você se inscreveu, não esquece de ativar o sininho de notificação, porque toda vez que eu colocar um vídeo aqui, você vai receber a notificação no seu celular, no seu computador, no seu tablet, na sua vida. Por aí. Gente, então é isso. Se você quer saber como eu fiz essa maquiagem aqui, que não é difícil de fazer, então continua assistindo. Vem comigo. Então vamos lá começar, gente. Eu vou começar usando esse corretivo aqui da Maybelline. Para neutralizar a minha pálpebra. Não vou selar, tá? Vou vir agora com um pozinho, pó compacto mesmo da Vult. Esse aqui é o número 05, que ele é um tom mais queimadinho, mais quente. E eu vou vir esfumando ele, gente, na minha pálpebra móvel, tá? Desculpa, no meu côncavo. E eu vou levando ele até em direção à minha sobrancelha. E ele vai ser o nosso fundinho da outra sombrinha que a gente vai vir aplicando. Ó, ele tem um tonzinho meio bonito, tá vendo? Dá até pra fazer um esfumado todinho no olho e sair assim, gente. Ele é muito bonito. E é o mesmo que eu vou usar pra fazer o contorno do rosto. Então eu vou levar ele até aqui na minha sobrancelha, ó, pra fazer essa caminha. Vou vir aqui. Cadê? Com essa paletinha aqui da The Balm. E vou usar, gente, esse rosinha que tá aqui no cantinho, tá? Ele é bem cintilante. E ele, a gente vai usar ele também aqui na nossa pálpebra móvel, tá? Então vou vir aqui, vou iluminar abaixo da minha sobrancelha. Vou dar uma arrastadinha aqui, ó, pro começo. E centralizar mais aqui no arco da minha sobrancelha, no ponto alto dela. A gente volta com o pincel e dá uma esfumada nisso aqui tudo. Pra mesclar e não ter aquela marcação, né? Aquele corte. Depois disso, eu vou vir agora com essa sombrinha aqui da Tracta. Opa. Que essa aqui é a Mocha ou Mocha, eu não sei como fala. Vou vir com ela, cadê? Com esse pincelzinho aqui da The Makeup 136, eu vou pegar um pouquinho dela, porque ela é bem pigmentada, vou tirar o excesso. Vou vir aqui depositar no meu cantinho externo. E depois eu vou levando pro meu cantinho interno, esfumando, fazendo circulozinhos, ó. E vou subir um pouquinho aqui pra gente encontrar aquela outra sombrinha, ao pó compacto que a gente passou, ó. E vou fazendo isso devagarzinho, tá? Pega mais um pouquinho, coloca aqui no cantinho externo e a gente vai subindo e esfumando. 3 hours later. Depois de 3 horas aqui esfumando, volto com o pó. E agora eu vou esfumar só esses bordinhos aqui, tá, gente, ó. Pra ficar bem uniforme mesmo. Pra ficar aquele degradê bem bonito. E sem marcação, tá? E o pó facilita muito mesmo na hora da gente esfumar. Agora eu vou vir com o pincel que não sei cadê. Tá aqui. Pincelzinho língua de gato e o mesmo corretivo, ó. Vou pegar aqui na pontinha dele assim. E vou vir aqui, gente, fazer um corte, tá?
como um cut squeeze, um semi, né? Que ele vai só até a metadinha do olho. Se você não tem muita habilidade, faz aquele carimbuzinho que eu ensinei aqui. Se você não viu, vai ter o link aqui pra vocês, que aí facilita bastante pra fazer isso aqui, tá? Eu não tenho muita prática também, não, mas eu não tô muito afim de usar aquele paradinho, né? Vou vir com um pincelzinho aqui agora, misturinha, que é soro com glicerina. Vou tirar o excessozinho aqui e vou usar a mesma sombra que a gente usou pra eliminar a parte da sobrancelha. E eu vou vir aqui, gente, ó, depositando. Então, como a gente bateu esse negocinho, potencializa muito a cor da sombra. Então, com batidinhas, você já tem o efeito que você teria arrastando a sombra. A gente, esse pincel aqui é o número 3 da Vult. Ele tem duas pontinhas assim, ó. E vou vir com batidinhas pra ir depositando esta sombra. Aqui também com batidinhas. Pra gente poder dar uma leve esfumada nisso aqui. Venho com aquele pincelzinho da Time Cup e sombrinha moca. E eu vou vir aqui, gente, ó, só nesse cantinho. E eu vou esfumar essas duas sombrinhas assim, ó, pra ficar um degradê, tá? Eu vou esfumar mesmo, não vou ficar só com batidinhas e puxando, não. Eu vou esfumar, porque como a gente passou aquele produtinho, fica mais difícil da gente poder esfumar. Então eu vou esfumar com gosto. Ó. Tá vendo? A gente tira um pouco da marcação. Não tira tudo, mas tira um pouco da marcação. Vou vir agora com um pincelzinho de precisão. Sim, o chanfradinho. E vou vir na sombrinha preta aqui da paleta, ó, essa sombrinha preta aqui. E vou fazer um pequeno traçadinho aqui, ó, com a sombrinha preta. Aqui a gente vai colar os cílios e, como eu já falei, eu gosto de fazer isso aqui, porque caso a gente não cole os cílios no lugar exato, tem essa caminha preta aqui, que vai facilitar bastante. Vai dar pra ver onde a gente colou, se colou errado, se não colou, se colou tanto, se não colou. Vou agora preparar a pele, colar os cílios e já volto pra gente finalizar, tá? Não sai daí. E agora vamos finalizar isso daqui, né? Tirar um zoom aqui. Vou vir com o lápis preto da Luisance, ó, esse lápis grandão aqui. E vou passar aqui, ó, na minha linha d'água superior. Na inferior eu não vou passar nada, não vou passar nem o lápis nude, nem nada, tá? Vamos vir agora com aquela sombrinha moca, um pincelzinho lápis pra esfumar, o da Vult número 13. E vou esfumar a gente mais meu cílio. Vou emendar aqui, ó. E vou iluminar o meu cantinho interno com a mesma sombra que a gente usou aqui, abaixo da sobrancelha e na nossa pálpebra. Gente, eu gosto desse pontinho, tá? Eu sei que tem gente que não gosta, então se você não gosta, não tem necessidade de fazer. Vim com rímel agora, pra gente mesclar o postiço com o natural. Dá uma borradinha ali, vou esperar secar. Vamos pro iluminador. Iluminador aqui pra vocês. Vou vir com o meu iluminador da Miss Rosé. Acho que é Miss Rosé, gente. Toma falando Miss Rosé. E hoje eu não vou usar esse aqui, tá? Eu vou usar esse de cima aqui, que ele é um douradinho mais pro lado do champanhe. Então. E, gente, batom, eu escolhi passar um lápis, porque o lápis dura muito mais do que um batom. Então, assim, o lápis, na minha opinião, dura um pouco mais do que o batom. Então, eu vou usar esse aqui, que é o Tatiana, ó, do Alê de Souza pra Oceane, tá vendo? Ele é um nude mais acinzentado e eu tenho que apontar. Primeiro eu vou fazer o contorno e depois eu vou preencher. Olha, gente, tanto que ele é lindão. Fica bem bonito, bem natural. E fixa muito mais, tá, gente? Porque o lápis, ele tem uma pigmentação diferente, uma composição diferente. Então ele fixa bem mais. Gente, maquiagem pronta. Então é isso, acho que eu não esqueci nada dessa vez, porque eu sempre esqueço, viu? Tô esquecendo de novo, agora que eu falei, eu lembrei que eu borrei aqui e esqueci de tirar. Agora tá tudo beleza. Gente, então é isso, maquiagem foi essa, é uma maquiagem mais rápida, mais glow, mais glam, né, não sei falar, mas foi uma maquiagem mais rapidinha, que eu trouxe aqui pra vocês uma opção,
Dá pra ir em festa de casamento, formaturas, dá até pra formandas também, aquelas formandas que não gostam daquelas maquiagens muito bafônicas, assim, gostam daquela maquiagem mais suave. Então dá certo também, tá? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!